Então, amigos, nós temos aquele primeiro vídeo do pessoal chegando aqui, né? Agora aqui lá para baixo, quantidade de veículos do exército. Detalhe muito importante, são duas filas então, tá? Duas filas, olha aqui. E olha aqui, ó, quantidade de blindados realmente chama atenção. Olha até a ponta lá, gente. Aqui, ó, deve ter, ixi, sem exagero, acho que umas 20 filas de blindados só daqui para frente. Fora para trás, tá? Fora para trás. Aqui os ônibus do exército também. Então realmente aquilo que nós víamos falando no nosso canal, nosso projeto Bom Dia, a quantidade de brinquedinhos na rua nesse 7 de setembro, né, foi muito maior, pelo menos aqui em Cascavel, é o que estamos vendo na prática, né, comparado com os demais anos então do 7 de setembro. Então fica a reflexão, fica o recado, né, para aqueles que querem provavelmente bagunçar o Brasil. Olha a quantidade de blindados para frente, para trás. Eles querem fazer bagunça. Aquilo já foi predito, então, no nosso canal. Pode vir quente, o pessoal está fervendo, né? O recado está sendo dado.